quarto e abro a porta, mas você não está. Você se foi tão de repente, nem por mim quis ficar. Eu pensei em pedir pra você voltar, mas eu sei que o que aconteceu está nas mãos de Deus. Oh Pai, se você não está, é tão difícil olhar em volta e não mais te encontrar. Eu chorei quando tentou se explicar. Diz pra mim o que vou fazer se não vivo sem você. Oh Pai, tantas vezes escrevi numas folhas o seu nome, esperando que o sol da manhã me trouxesse você. Por favor, não deixe nada ilusão te levar para longe do lugar. Oh Pai, eu chorei quando tentou se explicar. Diz pra mim o que vou fazer se não